E uma análise do seu mandato como vereador. Eu trabalhei bastante, modéstia à parte, me esforcei bastante, tivemos 4 leis aprovadas, brigando com todo mundo, com o prefeito, com vereadores, com o secretário, denunciando corrupção, prendi corrupto dentro de subprefeitura, que é muito difícil. Denunciei contratos fraudulentos, um de 32 milhões de telemedicina, que você liga lá, cada vez que você liga pelas nossas contas, a consulta sai R$ 1.000, R$ 1.500. Aliás, amanhã eu preciso perguntar para os nossos advogados, para a doutora Daniela e para o doutor Jonas, como está o andamento disso, que parece que o Ministério Público instaurou um inquérito civil. E nossa bandeira é a segurança, combate à corrupção, mas também a saúde. Fiz diversas fiscalizações em unidades básicas de saúde com o intuito de ajudar a população, principalmente a população mais carente. Se nós formos agora lá no Jaçanã, na Zona Norte, ou mesmo aqui na Zona Leste, vai ter alguém esperando 3, 4, 5 horas para ser atendido. É errado isso. A população tem que ser bem atendida, pagamos impostos. Prefeitura e Estado não foi feito para dar lucro. Não adianta o prefeito ou o governador se vangloriar que tem 30 bi em São Paulo, 50 bi no estado de São Paulo, e uma senhora não consegue dipirona ou fica 6 horas para ser atendida, ou não consegue uma consulta de ginecologia. Então, a minha luta também é essa. Muitos me criticam, né, falam que isso é sensacionalismo, mas não é, e vou explicar por quê. Eu recebi uma denúncia de uma unidade de base de saúde, Recanto dos Humildes, aonde uma filha estava desesperada porque o seu pai não conseguia insumos, está com uma doença gravíssima, sofrendo muito, né, câncer. E eu falei, eu vou até lá. E fui, fiquei na fila, eu fico lá na fila e fico observando, não falo nada. Aí, em certo momento, eu pego o meu celular e começo: prefeito, por que que não tem remédio? Secretário, por que que não tem remédio? E aí, sempre vem a diretora: você não pode filmar, você não pode fazer isso. Falei, posso filmar, vou continuar filmando, eu só não vou expor a senhora, vou borrar a senhora, mas isso vai para minhas redes sociais, porque eu sou pago para isso, para fiscalizar. Mas eu nunca vi vereador ali fazendo isso. Pois é, então, prazer, delegado Palumbo, tô fazendo e vou continuar fazendo. É função minha, tá no Que triste artigo que ela não tá vendo, né? Que 23, ela deveria ver muito. triste, porque os vereadores não vão mesmo, não vão. É muito difícil, é raro você ver um vereador fiscalizando de madrugada, final de semana. Pode para perguntar para qualquer um aí, assessor de vereadores, se eles vão. Não vão. Não vão. Por quê? Porque os que são da base, eles recebem comando de subprefeitura, comando de secretarias, cargos, recebem emendas a mais, né? Eu recebo, o meu mandato recebe por ano 4 milhões para eu distribuir. Então eu destinei 1 milhão para o Santa Marcelina, destinamos emendas para compras de armamento para guarda, né? Só que os vereadores que não são como eu, que não bate, não fiscalizam, eles recebem, acabam recebendo mais. Faz um acordo lá com o prefeito, com o executivo, e acaba recebendo mais. Então eles não querem perder isso. Eu vou citar um exemplo. Eu votei contra a reforma da Previdência, que prejudicou funcionários públicos, professores, guardas civis e aposentados. Votei contra. O Arnaldo Faria de Sá, afinado Arnaldo Faria de Sá, também votou contra. 2 dias depois, caiu a subprefeitura que ele comandava, salvo engano, de Jabaquara. E nisso ele perdeu 20, 30 cargos. E toda aquela pessoal que fica ali, trabalhando para o vereador, na maioria das vezes. Não trabalha para o povo, trabalha para o vereador. E isso é muito triste. As subprefeituras são verdadeiras extensões de gabinete de vereadores que colocam suas indicações lá. É a extensão do gabinete dele. Então, hoje eles me atendem, porque se não atende eu vou descer a palumbada mesmo sem dó. Eu faço vídeo, vou para a imprensa, arrebento e que se dane. Porque a demanda não é minha, a demanda é do povo. Não é minha. Não é o delegado Palumbo que vai se prestigiar. beneficiar com Não isso, é, né? não sou eu, é o povo que vai se. Já. Então, olha, não atendeu por quê? Ah, não tem verba. Puta, eu entendo. Ah, não atendeu porque você fala mal do prefeito. Aí é pancadaria, filho. Aí eu vou pro pau mesmo, que se dane. Não quero nem saber. A demanda não é minha, a demanda é do povo. E o povo tem que ser atendido, tem que ser tratado com respeito. Entendeu? Que é o Os mínimo, né? vereadores, É o o mínimo, né? mínimo. Os vereadores mais ligeiros, me atende. Aqueles que querem pau, vamos pro pau também, não tem problema nenhum, É não. palumbada Se quiser deles. treta, a gente vai. Eu não quero treta, cara. Às vezes eu falo, Sim. cara, se tiver uma briga, vai ser comigo, cara. Eu sou um para-raio de flagrante, o André tá aí. Flagrante, treta é comigo. Se eu tiver nesse shopping, for acontecer uma briga, eu vou estar perto. É impressionante, eu não quero brigar com ninguém. Sim.
Mas o negócio parece que acontece comigo, cara. É o imã, né? É o imã, velho. É o imã. Na verdade, é que assim, eu penso assim, tá tudo errado. Aí quando alguém faz o certo, se torna errado. Vai dar conflito. Você faz o certo nesse país, você se torna errado, né? Exatamente. Então é complicado, né, você trabalhar desse jeito. Mas vamos seguindo a vida. E alguns estão felizes da vida, né? Porque eu vou abandonar não, né? Eu vou deixar a vereança pra me tornar deputado. Só que enganam-se eles, vou deixar um recado pra vocês, que quem pode o mais, pode o menos. Onde tiver dinheiro público, seja municipal ou estadual, eu vou fiscalizar. Vou continuar entrando em hospitais. Não pense vocês que eu vou ficar lá em Brasília, num apartamento de 250 metros quadrados, vivendo às custas do povo e só aparecendo aqui um ano antes das eleições. Vocês estão muito enganados. Eu vou voltar porque São Paulo é a minha base. São Paulo, Ribeirão Preto, Guarulhos, todas as cidades onde eu fui bem votado, outras cidades também. Então eu vou continuar trabalhando. E além do que, a minha família vai ficar aqui. Eu amo a minha família. Não tem coisa mais gostosa do que pra mim do que ficar com os meus filhos e com a minha esposa. É prazeroso, não é chato chegar em casa. Eu, por mais que a minha mulher seja chata pra caramba, tenha toque, né, meu, de limpeza, caramba, é gato tretando a noite inteira, são 7 gatos lá em casa. 7 gatos? 7 gatos, velho. E eu falo, Sabrina, você deita na cama, você dorme, você desmaia. Esse gato briga de madrugada, arranha a porta. O outro quer sair, vai lá sair na mão com o outro. Não aguento mais sair, pelo amor de Deus. Põe esse gato pra dormir em outro lugar. E tem dois, um que fica no armário. Que dorme no armário. Dorme no armário, meu. Porque ele apanha de todos. Ela apanha de todos. E tem um chefe lá, que é o Miguel, que é o mais velho. Miguel. Que é o Miguel, que é o mais velho. Que briga com todos e bate em todos, cara. Tem que ficar separado. Então é complicado, né? Complicado.